Oi, tudo bom contigo? Eu sou o Mão! É isso aí, galerinha! Estamos aqui começando mais um vídeo aqui no canal e é o segundo episódio aqui da série Dublando até a Vitória. Isso mesmo! Tô aqui descendo já. Vamos, deixa eu ver, eu vou pra esse canto aqui, eu vou ficar aqui mesmo. Nesse canto aqui, tem uns caras ali. E eu, qual é que é dessa série? Essa série é simples. Eu desço aqui e eu não vou fazer nada, porque, enfim, eu sou noob, né? Não sei jogar nada aqui. Mas eu vou andar e aí vou deixar alguém me matar. E vou dublar. Ai, já tem um cara ali. Oh, meu Deus do céu. Ele vai me atirar, ele vai matar aqui já. Meu Deus, o que será que é esse cara? Com base no nome na skin. O que ele tá fazendo, meu Deus? O que ele tá fazendo? Ele colocou uma trap. Ele quer me torturar, é isso? Então vamos aqui. Como é que ele será que é a voz dele? Vamos tentar ver aqui. Ele tá querendo me torturar, galera. Que isso? Olha ali, tá querendo me colocar ali naquela trap ali. Vamos lá, vai, vai. Vamos pegar alguma coisa aqui. Ah! McQueen é o nome dele. Vou tentar dublar o cara aqui agora. Oh, yeah! Oh, my God! Deixa eu sair daqui com o meu negócio. Estou atirando em mim agora. O que está acontecendo aqui, meu Deus do céu? McQueen. Onde está a pessoa? Onde está a pessoa que estava me atirando? Quem ousa atirar em McQueen? Olha lá, na frente. Vou acertar ele com um tiro. Não vou, porque eu tenho... Oh, meu Deus, estou me acertando. Quem está me atirando? Sobrou somente 5 de vida. Vamos tentar fugir. Eu estou vivo ainda. Tomara que eu não morra de queda, que tem que me proteger. Não, tomara que não tenha ninguém aqui. Tomara que não tenha ninguém do outro lado da fronteira. Eu vou colocar um muro aqui. Vou pegar... madeira para colocar um muro aqui. McQueen, olha só, o cara está ali. Eu vou tentar pegar ele. Vamos para lá, mas eu tenho pouca vida. Eu sou muito, acho que eu sou suicida, porque eu não tenho mais o que fazer. Tenho pouca vida. Eu vou para lá para morrer. Ah, acertou. Polo Norte. Polo Norte, meu Deus do céu. Como que poderia dublar o Polo Norte? Não é assim o meu sotaque. Não é assim. Você está falando besteira. Deixa eu tomar um negocinho aqui pra dar um pouquinho de vida. Eu tomei, mas não deu nada. Por quê? Vamos seguir por aqui então. Vamos pegar esse negócio aqui desse cara. Esse negócio é muito bom, pelo jeito. As pessoas usam. Tem um nome esse negócio, que eu não sei. Eu já vi o Kickbox falando o nome desse negócio. Mas é muito bom mesmo. Vamos seguir caminhando por aqui. Eu tenho minha vida completa. Estou procurando... Ah, tem alguém por perto. Ouvi passos. Eu ouvi passos por aqui. Tem alguém aqui perto. O que está acontecendo? Oh, meu Deus, estão levando tiros. O que está acontecendo? Estão me tirando lá do outro lado. Ali, estou vendo o maldito. Eu vou pegar ele. Morre, desgraçado. Morre, nosso cara está se protegendo muito. Morre. Ah, meu Deus do céu. O cara fica se protegendo o tempo todo. Mas o que está acontecendo? Por que ele está ali se protegendo tanto? Venha, comandante! Venha! Saia daí! Ah, meu Deus, eu quebrei a minha própria... segurança! Vá! Morra! Ah, meu Deus! Ah, isso mesmo! Eu achei que eu ia morrer agora, poxa vida! Ah, meu Deus! E morri! Vão deixando o like, galera! Vão deixando o like aí! Comentem também! Igual o canal do Difus comentou! O Kaique Game comentou! A Alice, a Agui, quem mais? A Clara Topzinha! Comentaram no episódio passado, comentem aí também que eu vou ver os comentários de vocês no próximo vídeo, beleza? Agora vamos seguir aqui. Eu acho que a voz dele é mais assim. Ele tem... Estou testando armas aqui agora. O que será essa arma? Não quero. Essa arma azul eu não quero porque eu vou me proteger, porque eu preciso me curar. Eu vou passar esse curativo aqui no meu braço. Vamos ver o que vai acontecer agora. Pronto, meu Deus do céu. Mas que curativo excelente esse que a gente coloca no braço e cura tudo. Então vamos seguir agora em frente pra ver se eu consigo vencer mais alguma coisa. Ver se eu consigo matar mais gente. Eu já matei 2 pessoas. Eu sou uma pessoa que mata pessoas. Ah, meu Deus, tem um cara lá em cima. Será que eu acerto daqui? Será? Não acerto. É muito longe pra eu acertar. Vou gastar balas à toa. Vamos então agora aqui. Pegar mais munição. O que será que tem aqui dentro? Nada. Meu Deus, tem uma arma ali que eu não quero.
Aqui dentro tem alguma coisa que não serve pra mim. Eu também não quero. Não tem nada de útil neste lugar. Vamos embora, vamos sair daqui agora, vai. Vamos tentar ver o que que está acontecendo lá fora. Minha posição já é 23. Olha o cara pulando feito louco ali. Olha só, é o canguru, só pode ser. Vou me proteger do canguru. O canguru está preso lá dentro. Vamos ver o que que ele vai fazer agora. Eu acho que ele vai tentar atirar em mim. O canguru saiu pulando, olha lá. Ih, meu Deus, o canguru sabe atirar. Ai, meu Deus, onde tá isso pra mim? Acho que... já era. Esteban! Meu nome é Esteban! Como assim? Eu tenho um cachorro! Esse cara tá me chamando de canguru aqui, que é isso? Eu sou Esteban Kush! Eu vim aqui porque eu quis pegar todos esses itens e meu cachorro bonitinho está me acompanhando. Eu sou Esteban. Eu não sei qual sotaque que eu tô fazendo, se é italiano ou se é espanhol, mas eu sou Esteban. Eu sou Esteban e vou seguir aqui agora ver o que tem dentro deste lugar. Vamos embora, tem um negócio de tacos aqui. Vamos comer um pouquinho, uns tacos, porque estou com fome. Eu também, eu odeio ônibus, eu sou vândalo, eu vou destruir todos esses ônibus aqui. Eu vou seguir destruindo tudo isso aqui, eu não gosto dessa cerca, eu não gosto dessa outra cerca, eu não gosto de nada disso, vou seguir quebrando tudo. E o que tem? Ah, meu Deus! Morreu. Ele morreu! O que aconteceu? A mulher matou ele? Foi uma armadilha? Ele caiu numa armadilha, é isso? Ele caiu na minha armadilha! Eu deixei uma armadilha aqui, ele morreu. Vamos pegar mais coisas por aqui então. Vamos seguir em frente, porque agora tem 17 pessoas vivas e eu sou uma delas. Enfim, vamos seguir em frente. Vamos lá agora. Ah, então, quem tá me atirando? Quem não tá me atirando? É Platano! Quem foi? Como que você tem a ousadia de matar meu irmão Esteban? Ah, mataste meu irmão Esteban? Por quê? Só porque ele tem um cachorrinho. Eu tenho um camaleão. Eu sou Platano el Camaleão. Eu vou seguir por aqui, eu também não sei quando você tá aqui que eu vou fazer. Se é... Oh, meu Deus, acho que tem uma armadilha por aqui, hein? Toma cuidado, pulei a armadilha, pronto. Eu não sei o que eu tenho que fazer mais por aqui, eu vou seguir em frente, vou seguir matando todo mundo, tem 15 pessoas vivas. Eu já não sei mais, tô enrolando a língua agora pra dublar. Ei, vamos seguir então, vamos seguir pulando, porque pulando é melhor que todos os lugares, eu consigo ver por cima, vejo lá por cima ali, ó, vejo se tem alguém aqui, não tem ninguém. Vamos seguir então, pulo, vejo se tem alguém aqui, não tem ninguém. Pulo, tem alguém, não tem ninguém. Vamos seguir caminhando, correndo e pulando por todos os lugares. Temos coisas jogadas no chão. Temos um kit, olha só esse baú azul, é muito bom. Eu vou tentar me curar aqui, então vamos ver o que eu consigo fazer com esse curativo aqui. El Platano, estou parado aqui e consegui curar toda a minha vida. Então vamos seguir agora por cima, vamos seguir subindo, subindo, eternamente. Agora eu vou voar com a minha carroça. Eu vou com uma carroça doida. É a carroça endoidecida cheia de ouro. Queria ter uma... Ouro não, é bala. O que é aquilo ali? Munição? O que é aquilo ali, minha gente? Eu não sei. Tô seguindo com ela. Vamos seguir então em frente. Estou em nono colocado. Tem alguém aqui dentro. Tem um cara aqui dentro. Eu vou atacar ele. Eu vou matar ele. Onde ele está? Onde está esse cara? Ele estava todo escondido por aqui dentro. Olha só, ele está pulando ali. Ah, meu Deus do céu, mas o que é isso? Parece que ele é muito forte. Ele vai me matar. Ah, me matou. O que ele está pensando? Ele vai ficar me matando assim, é isso mesmo? Eu tô misturando os sotaques de todo mundo. Vamos continuar então. Vou ficar aqui protegido um pouco. Tem esse escudão aqui que ele pegou. É muito bom, vou tomar todo ele. É muito gostoso isso daqui. Muito bom, vou recuperar toda a minha vida. E o que que é aquilo? Tá fechando ali as portas, por quê? Tá saindo coisas do chão, esse negócio me dá alucinações. Ah, meu Deus, me curei todo. Vamos. Eu sou o LoganBR016. Tem 7 pessoas vivas. Vamos ver o que vai acontecer agora. Agora aqui em cima deve ter alguém. Certeza que tem alguém aqui em cima. Não, não tem ninguém. O que será que está acontecendo por aqui? Porque as pessoas estão em silêncio. Há algo de muito suspeito nessa região. Muito silêncio. Não há ninguém. Há algo de estranho por aqui. Opa! Opa! Tem alguém ali. Tem um fantasma ali. Ah, meu Deus, encontrei a minha missão. Vou caçar aquele fantasma.
Opa, eu errei. Vamos de novo. Vamos lá pra cima. Eu tenho que caçar aquele fantasma. Que absurdo, o cara fica andando feito fantasma. Ele está me atirando. Ousa me atirar, te atirar em mim. Oh meu Deus, tem tiro vindo de todos os lados. De cima, de baixo. Vamos preparar aqui uma proteção. Vamos fazer uma proteção aqui rapidinho. Não vou deixar ninguém me matar. Agora sim que estou preparado. Tem 5 pessoas vivas até agora. Ai meu Deus, esse barulho é muito suspeito. Tem alguém vindo aqui por cima. Por cima a pessoa vai passar aqui. Ah meu Deus. Eu não sei se eu sou muito bom porque eu matei uma pessoa só até agora. Então eu vou ficar escondido. Eu sou meio que o covardão. Logo o covardão, vou ficar escondido aqui. Vou ficar escondido porque a melhor coisa, meu Deus do céu, não tem como. Tem que atirar. Eu atiro em todos os cantos e morro. Vamos, vamos. Já consegui eliminar aquele noob e agora vou tentar atirar aqui nesse aqui. Muito bom esse baú. Vamos pegar mais coisas, ficar mais forte, ficar poderoso. Vamos atirar lá embaixo. Tem só 3 pessoas. Eu e mais 2 pessoas vivas. Vamos seguir por aqui. Ah, meu Deus do céu. A pessoa está se protegendo. Onde ela está? Onde ela está? Cadê? Cadê? Será que ela vai... Será que ela vai conseguir sair dali de baixo? Será que eu vou conseguir sair daqui de cima? Ah, meu Deus, eu não sei porque eu estou narrando desse jeito. Deixa eu ficar em silêncio. Eu matei 8 pessoas já, então tá, tudo bem, tudo bem. Eu ouvi um barulho estranho. Ela está subindo. Meu Deus. Ali. Ela está construindo um monte de coisas. E agora? Meu Deus do céu, tem alguém aqui dentro. Tem alguém aqui dentro. Vamos, vamos. Ai meu Deus do céu, o que, que eu vou fazer? Eu não tenho, não sei o que eu vou fazer. A pessoa está pulando aqui em cima. Eu vou seguir construindo, Meu Deus do céu, as pessoas só constroem aqui nesse jogo. Ah, meu Deus do céu, agora sim, estou cercado. Eu tentei me proteger, tentei colocar um monte de coisa em volta. Será que vai funcionar esse negocinho que eu tô tomando? Eu acho que sim. Vamos lá, então, já foi só mais 3 pessoas. Ai meu Deus, mais um tiro passando que já era. Luluzito, Luluzito YouTube. Na verdade é uma voz de mulher, né? É, mas eu tô ouvindo uma voz de mulher e eu falo assim mesmo. Eu vou seguir atirando ele assim com essa voz mesmo. Então, finalmente, olha, eu vou conseguir. Ah, meu Deus, ele vem colocando essas paredes na frente, ô covardão. Aê!